E tem 13, processo 48.500, 49.08, 2014, 91. Autorização para emissão de termo de intimação para a SPE MGF Energy Seridó, transmissora de energia limitada, com o objetivo de cientificar o referido agente das falhas e transgressões à legislação e ao contrato de concessão número 17 de 2013, que poderá resultar na declaração da caducidade da concessão do serviço público de transmissão. Diretor relator, doutor José Jurosa. Em 9 de outubro de 2013 foi celebrado o contrato de concessão número 17, por meio do qual a SPE MGF Energy Seridó, transmissora da energia, a Seridó, com interveniência anuência da MGF Engenharia e Corporações e da Geoenergy Engenharia e Serviços Limitada. O referido contrato outorgou à Seridó a concessão de serviço público de transmissão para construção e operação e manutenção das instalações de transmissão caracterizadas no anexo 6E do edital de leilão número 2 de 13, composta pela linha de transmissão Lagoa Nova 2, Currais Novos 2, em 230, circuito duplo com extensão aproximada de 28 km, com origem na subestação Lagoa Nova 2 e termo na subestação Currais Novos 2. Pela subestação Currais Novos 2, em 230,69, contendo dois transformadores CMVA, respectivas conexões das unidades transformadoras, entrada de linha, interligações, barramentos, transformador de aterramento e respectivas conexões, instalações vinculadas e demais instalações necessárias à função de medição, supervisão, proteção, comando e controle, telecomunicação, administração, apoio, todos no, as instalações no estado do Rio Grande do Norte. E essas obras têm como objetivo atender novas usinas eólicas e a concessionária de distribuição Cosern, sendo solução estrutural para o esgotamento do sistema de transmissão associado ao eixo 138 entre a Sul 2 e Campina Grande 2, frente ao crescimento do mercado de energia elétrica previsto para a região. O prazo contratual para a entrada em operação comercial do empreendimento é de 24 meses a partir da data de assinatura do contrato de concessão. Após fiscalização do cronograma das obras, a SFE, em conjunto com a SFF, e a ST submeteu à apreciação da diretoria o relatório de comunicação de falhas e transgressão à legislação e ao contrato de concessão. E, na condição de relator sorteado para analisar o assunto, convoquei o representante legal da empresa para uma reunião, haja vista que a empresa não estava atendendo às convocações e reuniões anteriormente feitas, e nem respondendo às correspondências e às tentativas de contato telefônico realizadas por técnico dessa agência. A reunião foi realizada em 30 de abril de 2015, ocasião em que o representante da empresa, o senhor Marcelo Gonzalez Félix, foi informado inteiro teor do relatório anteriormente mencionado e que o mesmo seria formalmente encaminhado à empresa para manifestação. E naquela oportunidade, o senhor Marcelo relatou que o financiamento da obra não estava ainda equacionado, mas que esperava resolver a situação em breve. Informou também que daquela data em diante iria assumir pessoalmente as questões técnicas, projetos, licenças ambientais, cronogramas, etc. De forma que a ANEEL fosse informada tempestivamente sobre a emenda da obra. Por fim, solicitou o apoio da ANEEL para esclarecer que providência ele devia tomar com relação às não conformidades apontadas até aquele momento. Uma equipe da ANEEL foi então colocada à disposição do referido representante para dirimir as dúvidas relacionadas às obrigações da empresa decorrente do contrato de concessão. Em 4 de maio de 15, mediante o ofício número 110 da diretoria, de mesma data, uma cópia do relatório de comunicação em falha de transgressão à legislação e ao contrato de concessão foi entregue ao preposto da empresa. No referido ofício, foi concedido o prazo de 45 dias para que a empresa regularize as falhas e transgressões apontadas, apresente um plano de recuperação do cronograma de execução do empreendimento e, por fim, comprove a captação de recursos financeiros e de gasto de pessoal, material, serviços de terceiros e outros, de forma a demonstrar a gestão econômica e financeira necessária ao cumprimento do cronograma físico das obras. E transcorrido mais de 45 dias da entrega do referido relatório, não houve qualquer manifestação por parte da empresa sobre o assunto. É o relatório, Procuradoria. Trata-se aqui de autorização para emissão de TI. Já é um caso que a gente já se manifestou em outros semelhantes, que fundamenta no artigo 38 da Lei 94 8987. E também na nossa resolução 63 já foi enviado o relatório para correção de falhas e transgressões, não houve resposta. Então, o próximo passo aqui é a autorização para emissão do TI. A Procuradoria entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. Verifique-se do relatório apresentado pela
Superintendências SCT as seguintes falhas e transgressões. Primeiro, descumprimento da adequação da garantia de fiel cumprimento. Segundo, descumprimento dos marcos intermediários do cronograma de implantação. Terceiro, descumprimento do marco para apresentação do projeto básico. Quarto, descumprimento do prazo para assinatura do contrato de conexão. Cinco, descumprimento do prazo de assinatura do contrato de prestação de serviço público de transmissão com o ONS. Seis, descumprimento do prazo de ressarcimento dos custos dos estudos do projeto. Sétimo, não envio de informações solicitadas pela ANEEL e, por fim, descumprimento das determinações da ANEEL. Ou seja, descumpriu todos os regulamentos. O contrato de concessão número 17, em sua sexta subcláusula da cláusula 12ª, estabelece que, verificada quaisquer das hipóteses da inadimplência previstas na Lei 8.987, e nesse contrato, o Poder Concedente promoverá, com o objetivo de garantir a continuidade e atualidade do serviço, a declaração de caducidade da concessão e será procedido o processo administrativo para comprovação das infrações ou falha da transmissora. Apesar de a Ceridó já ter sido informada das falhas e transgressões, afigura-se pertinente, à luz dos artigos 27 e 28 da Resolução 63, a autorizar a SFE e a SFE para, em conjunto, emitir o termo de intimação que poderá resultar na declaração de caducidade e concessão. Do exposto, com base nos documentos constando o processo em tela, voto por autorizar a SFE e a SFF para, em conjunto, emitir o termo de intimação para a SPE, MGF, Energia Ceridó, Transmissora de Energia, com o objetivo de cientificá-la das falhas e transgressões à legislação e ao contrato de concessão número 17, que poderá resultar na declaração de caducidade da concessão do serviço público de transmissão. É o voto. Em discussão. Em votação. Eu tenho uma observação. Eu acho que esse é um caso típico, exemplar, do dano que esse agente está causando ao setor elétrico brasileiro. Desse sistema de transmissão depende uma série de geradores que, consequentemente, deverá concluir o sistema de geração e nós vamos ter sistema de transmissão para escoar essa energia produzida. É importante que a gente possa avaliar se não existe uma forma mais rigorosa na habilitar agentes com esse perfil. Me lembro que quando nós tivemos aqui o voto de um processo de geração, onde o agente de geração ele disse que tentou por diversas vezes manter contato com esse agente de transmissão e não logrou êxito. Nós fizemos uma convocação do agente de geração com o agente de transmissão. O cidadão não foi localizado, quer dizer, você não tinha nenhum endereço fixo. Como é que uma empresa não tem um endereço fixo? Tá? Ou seja, é preciso ver onde nós falhamos, porque eu acho que era possível estabelecer alguma regra de habilitação para que, eu diria assim, aventuras desse tipo não pudessem prosperar. Portanto, eu acho que é importante, apesar de a Procuradoria já colocou isso muito bem, nós temos todo um rito a seguir, né, até chegar na caducidade, mas é importante que a gente use isso aí como um exemplo a ser considerado, primeiro na habilitação e segundo nas penalidades, as mais rigorosas que poderia haver. Aproveitando, então, eu acho que com essa proposta de a gente fazer a gestão dos contratos que está previsto a gente começar, talvez a gente consiga dirimir esse tipo de situação, tendo em vista que isso só chegou ao conhecimento da diretoria quando já estava inevitável. Né? Eu vejo que nós temos que realmente, desde o início, monitorar essas empresas, principalmente as empresas que são novas no setor, né? Que verificar como eu tive a oportunidade de participar na reunião, ele veio à minha convocação, você via que ele não sabia absolutamente nada do que ele tinha que fazer. Ele contratou uma empresa lá e deixou por conta daquela empresa ela fazer as tratativas que não fez. Então, essa foi bastante difícil encontrar o meu assessor Aldani, que conseguiu falar com o celular com um preposto dele e por fim conseguimos falar com a pessoa do representante. Mas esse é um caso que eu concordo contigo, tem que ser exemplar, nós não podemos permitir que esse tipo de coisa manche em todo um trabalho que temos feito ao longo de mais de 10 anos de leilões que
nós não tivemos nenhum caso como esse de a empresa não dar, vamos dizer assim, a mínima para os regulamentos da agência. E na linha do aprimoramento, conforme pontuou o diretor Reive, a gente de fato deve avaliar medidas para aprimorar o critério de habilitação, tanto qualificação econômico-financeira, questões técnicas, por exemplo, foi citado aqui que a empresa não tem endereço, né, a sede da empresa. Como uma empresa é habilitada no leilão, numa obra dessa magnitude, e não tem, a gente não consegue identificar a sede. Então, eu acho que a gente deve estar sempre buscando aprimorar nossos regramentos, e fica aqui um alerta para a gente de atuar e fazer gestão até com a Comissão de Licitação da ANEEL, para aprimorar esses critérios de habilitação. E, sobretudo, no que diz respeito à qualificação econômica e financeira das empresas que estão se sagrando, né, vencedora dos leilões de transmissão. Em votação, com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por autorizar a SFF para, em conjunto, emitir o TI para a SPE MGF Energia Seridó, transmissora de energia, com o objetivo de cientificá-lo das falhas e transgressões à legislação e ao contrato de concessão número 17, que poderá resultar na declaração de caducidade da concessão do serviço público de transmissão. Próximo item.